vocês? Espero que sim. Bom, galera, trazendo mais um vídeo aqui no canal que é de slime. Slime, eu amo muito slime. Ainda bem que eu vim trazer pra vocês compartilhar o meu amor que eu tenho por slime. Então, eu vou pra vinheta, gente, que depois eu mostro pra vocês a passo a passo. JS, Dada boladão, baby. Safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Que só faz comigo o que tu fez lá em casa. Gente, antes de começar a mostrar pra vocês os ingredientes, eu vou pedir a vocês que me sigam aqui nas redes sociais, que vai aparecer aqui em cima, e deixe muito like no vídeo se você gostou, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo legal. Então, agora sim a gente vamos mostrar a vocês todos os meus ingredientes que eu vou usar para fazer minhas vídeos. Bom, galera, agora eu vou mostrar os meus ingredientes que eu vou fazer minhas slime. Minha slime, tá? Eu vou pegar esse potinho aqui, tá vendo, gente? Ele no pastelão, você encontra no mercado de embalagens. Ó, gente, tá vendo? Ele é daqueles que botam doce casadinha dentro, tá? Então, pegar ele, você vai precisar de qualquer recipiente, mas eu tô usando esse. Aí você vai usar, obviamente, de uma cola, né, pra você fazer sua slime. Essa é a minha cola que eu tô usando, ela é cola branca, você pode fazer com cola transparente, cola glitter, e qualquer uma cola que você tiver em casa, tá? Sem uma cola, você faz. Eu tô aqui, gente, com corante, ou com tinta guache, tá, gente? Mas você pode usar corante, tinta de caneta, tá, gente? Se você não tiver dinheiro pra comprar, você pode usar tinta de caneta. E eu já fiz muitas slime com tinta de caneta, tá, gente? Você pode usar tinta de caneta. Você pode fazer o corante com tinta de caneta, tá? Então, agora que eu já falei o que vocês podem fazer de cor, tá? Agora a gente vai pro outro. Ah, tá. Eu vou usar a cor vermelha, tá? A gente vai fazer uma slime vermelha. Aí aqui é opcional, tá, gente? Você não precisa de corante, de tinta, qualquer coisa pra fazer sua slime. É opcional. Eu uso o que eu gosto. E eu tô aqui com vários glitters também, que é opcional, tá, gente? Tô com dourado, branco, vermelho e azul. Como eu vou usar branco, vou usar o branco, que eu acho muito bonito o branco, que na sua slime ele vai dar efeito de várias cores, tá, gente? Então, agora que eu já falei, eu vou usar aqui um shampoo, que é shampoo, tá, gente? Eu botei nesse copinho de café, que é shampoo, que eu vou usar. Aqui é detergente, que é pasta de dente, que fica muito boa sua slime. E aqui é condicionador. Esses ingredientes aqui ficam todos maravilhosos na sua slime. Gente, como eu falei a vocês, tá? Eu vou fazer slime média, não é muito pequena e nem é muito grande. Vai ser uma quantidade bem boa, tá? De você mexer no seu slime. Então, você vai botar as suas coisas do acordo da sua slime. Eu tô botando aqui cada um médio, só que eu botei mais detergente e menos pasta de dente, tá? O resto aqui, que é o shampoo e condicionador, é médio, tá, gente? Então, você faz de acordo com o seu slime as suas coisas. Então, vou usar uma cola glitter para dar um tchan. Como a slime vai ser vermelha, vai super combinar. Eu tô usando essa cola glitter. Eu vou pegar essas colherzinhas aqui pra me mexer, tá, gente? Você pode pegar qualquer uma colher. Vou usar o bicarbonato a água puricada, tá, gente? Que eu errei, que o bicarbonato de sódio tá aqui. A água puricada. Eu vou usar essa aqui, vende em farmácia, tá, gente? Em farmácia você vai achar, tá? Em mercado eu não sei se você acha, mas em farmácia você vai achar. E o bicarbonato de sódio você também acha, tá? Na farmácia. Então, como já mostrei todos os meus ingredientes, vamos lá começar. Agora, como eu tô com meu recipiente, eu vou botar minha cola. Ó. Como falei a vocês, ela é cola branca. Assim, gente, eu vou botar esse tanto. Se ficar pouco, eu acrescento mais, tá? Eu também não sei se vai dar certo. Mas antes de fazer, tá, slime, eu esqueci. Eu vou fazer a misturinha de água puricada e bicarbonato de sódio. Porque quanto mais tempo ela fica, melhor ativador fica.
Caiu a bola que Pronto, gente, né? Agora que eu já dei risada, eu vou essa bolinha aqui, você tira, muda caso você se acidente. Aí tirei já, né? Eu vou botar. Não vou botar muita, tá, gente? Porque se a pessoa botar muita, a vez sobra e não tem como botar no potinho de volta, tá? Agora que minha água brincadeira com a minha flor. Eu vou pegar uma colherzinha, não suja, tá, gente? Que suja não presta. Qualquer uma colher, menos suja. Suja não presta. Ó. Se ficar bom, você bota menos do que água buricada. Tô botando essa quantidade aqui. Tá, gente? Agora você pega a colher. Mistura. Quando essa colher é grande e potinho pequeno, eu vou misturar com esse daqui, com o rabinho desse. Aí eu vou misturar até ela vai ficar transparente, tá, gente? Você tem que misturar a sua até ela ficar transparente. Tem que misturar aqui ainda. E eu sei se vocês botar colher suja não vai funcionar, porque ela não vai ficar transparente. Ó, já ficou transparente, já ficou da água brincada, olha. Tá vendo? Aí, tá vendo? Minha misturinha, eu posso ativar. Agora eu vou fechar as coisas aqui. Fechar tudo. E agora sim, a gente vamos começar a fazer nossa massinha, slime, massinha. Primeiro, agora como eu já passei aqui, eu vou botar esse daqui, porque se você botar a tinta pode modificar um pouquinho da minha tinta, tá, gente? Olha. Esse daqui eu vou pegar a outra colher, tá, gente? E essa aqui tá suja de água buricada para o final do Vou derramar tudo. Esse daqui é o shampoo. A gente pode ter qualquer uma marca de shampoo, tá? Pra você usar pra fazer sua slime. É totalmente opcional também, shampoo. Se você quiser fazer um slime, é só precisar de água brincada, sabonete, sal e cola. A sua slime já tá pronta, né? Ah, tá. Minha slime vai ser gloss. É gloss? Fala? Eu acho que é. Agora eu vou botar aqui detergente. É gloss. Eu vou fazer meu slime. Que tem gloss. Gente, esqueci o nome, mas aí tem buddy, vários tipos de slime. Fazendo gloss. Vou rapar tudo aqui do meu pote, tá, gente? Já. Aqui a pasta de dente. Você só pega essas coisas que sua mãe deixar. Ou então tá precisando de alguém responsável por você, adulto, tá, gente? Eu tô aqui. Minha mãe deixou eu pegar isso tudo. Agora eu pego o condicionador. Eu não misturei tudo ainda, vou misturar agora que eu botei tudo, mas se você quiser misturar, pode misturar. Podia misturar, botando um cada um e misturando, tá? Eu já botei aqui. É até melhor botando e misturando, que já dissolve muito melhor. Gente, se seu detergente for rosa ou de qualquer uma cor, menos transparente, dá pra você fazer cor. Olha, o meu detergente era rosa, ela ficou bem rosinha, pretinha, tá vendo? Se você botar mais quantidade de detergente, provavelmente ela vai ficar bem mais com cor. Eu amei essa rosinha. Amei. Até você achar que tá bom, eu vou misturar bem aqui pra ela dissolver tudo. Pra não ficar nem aquelas bolotinhas de pasta de dente. Eu vou misturar tudo. E se você quiser que eu traga mais vídeos de fazer um slime, se você quiser, gente, que eu faça qualquer um tipo de slime, você bote no comentário, tá? Tem vários tipos de slime. Vou pegar minha cola glitter, que é vermelha, e vou botar. Cola glitter você acha na papelaria, tá? E a cola também, que eu esqueci de falar pra você acha em papelaria. Até essa cola que você pode achar no mercado, tá, gente?
Então, agora que eu botei... Olha que coisa mais linda. Olha, gente, não tá a coisa mais linda do mundo. Dá até dó de mexer. Ai, que lindo. Se você comprar cola glitter, gente, nem precisa você comprar cola, tá? Ai, que lindo. Agora eu não sei se eu boto cor ou deixo assim mesmo, que tá linda. Olha, gente, que linda que tá ficando, olha.